A rota do PMGZ chega ao município de Juara para conhecer de perto o trabalho da Agromaripá, criatório que se dedica à seleção de gado Nelore e Gir e que utiliza todos os serviços da ABCZ no melhoramento genético dos rebanhos. Passamos um dia muito privilegiado, podendo ver da teoria à prática todo o trabalho de seleção da Agromaripá, que tem no seu slogan fidelidade ao padrão. Da onde vem isso que a gente observa em todas as categorias de animal aqui dentro da Agromaripá? A fidelidade ao padrão é nada mais, nada menos do que aliar um padrão, né, de animal pela funcionalidade. Não desvincular um padrão, uma morfologia, uma padronização, vamos dizer assim, né, do fenótipo do animal com a funcionalidade do animal. Então, nós aqui na Castanheira, aqui na Maripá, aqui na Gairova, nós temos aí essa preocupação em aliar fidelidade ao padrão, o fenótipo, todas as ferramentas da ABCZ, do PMGZ, a gente utiliza para corroborar com essa fidelidade ao padrão. Para alcançar os objetivos, todos os processos são seguidos à risca pelos funcionários. Entre eles, a coleta de dados do rebanho, que é feita de forma rigorosa por meio de relatórios detalhados de cada animal. É a genômica, ele é 31,14 de índice da terceira geração de LA, né? Deca 1, 4 quilos de leite. Fica muito prático e muito fácil de a gente ver o animal por fora, porque a gente está vendo ele ali ao vivo, mas também por dentro, através dos dados fenotípicos da prova de ganho de peso, também dentro da avaliação genética e genômica da ABCZ. A coleta de dados do campo, ela é fundamental para que tudo saia direito, para gerar uma informação e uma decisão gerencial futura. Então, aquela coleta que nós colocamos através do chip eletrônico, todas essas informações, a própria sistema de coleta de dados para colocar dentro de um programa e que vá depois nos dar informação gerencial, ela tem que ser fidedigna com aquilo que a gente está mensurando. Então, nós aqui propusemos a fazer uma coleta realmente que tenha pouca interferência humana, pouco erro, né, para que a gente consiga realmente avaliar um animal que é de score em termos de genético. A propriedade foi a primeira do país a integrar o PMGZ comercial em 2018, buscando essa consistência dos dados, mesmo no rebanho cara limpa. A utilização do programa já trouxe resultados significativos dentro do plantel. E nós fizemos aqui uma avaliação da última geração agora, que nós tivemos aí 50% de animais que foram passados pelo crivo do Leonardo, e dentre eles pegaram o PA, e os outros 50% são classificação B dentro do rebanho comercial. E aí nós vamos trabalhar dentro desse rebanho B dentro do comercial e cada vez mais utilizando todos os jovens para se beneficiar disso aí. O rebanho aqui tem uma característica interessante, é um rebanho bem consistente, igual nós falamos das provas de ganho em peso. Então esses touros são selecionados, né, com avaliação de carcaça por ultrassom também, com avaliação genética. Então, os melhores touros são destinados para utilização no gado comercial, ou através do sêmen, ou pela monta também. Então, como esse trabalho é feito há muitos anos, o nosso serviço foi fácil, né? Então, assim, são animais com a característica racial muito boa, né? Carcaça, e por isso que deu quase 50% de PA, né? A Maripá sempre ela buscou, né, ferramentas, buscou novidades que venham a contribuir com o melhoramento genético. Nós aqui temos focado 24 horas por dia no melhoramento genético. Então, essa parceria da BCZ com a BCZ com a Maripá, ela é fundamental. Volto a reprisar, faltava essa inclusão do gado comercial dentro da BCZ, já está, e agora não falta nada. Acompanhe a rota do PMGZ, sempre com as novidades dos produtos e serviços da BCZ, os nossos grandes parceiros, assim como foi no caso aqui da Agromaripá. Um forte abraço a todos e até a próxima.